Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que esteja todo mundo muito bem. Que Deus abençoe a cada um de vocês, rica e abundantemente. Em primeiro lugar, agradecendo a Deus por mais um dia, né? E agradecendo a Deus pela amizade de vocês. E pedindo a Deus que abençoe mais uma receitinha minha e que abençoe a todos vocês que vão estar assistindo esse vídeo. Tá bom, meus amores? E hoje eu vou vir com um mix de calda de frutas juntas, que fica uma delícia. Essa calda vai ser uma base para você estar fazendo tortas, mousses, geleias, para colocar por cima de pudins, para Natal, aí para enfeitar a mesa de vocês no Natal, meus amores, que aí vocês podem estar deixando prontinho no congelador para depois você estar usando para fazer várias coisas. Para colocar por cima de rocambole, para fazer tortinhas. Então, meus amores, eu vou explicar para vocês aqui direitinho. Aqui, ó, eu tenho 3 copos desse daqui de açúcar, tá, meus amores? Ó, 3 copos de açúcar desse aqui de 200. Aí eu vou colocar aqui na panela, que essa calda vai ficar uma calda bem grossinha, para ter uma base para fazer tortas maravilhosas. Eu vou fazer uma sobremesa com elas também, para depois estar mostrando para vocês, meus amores. Espero que vocês estejam gostando da minha receita, que eu faço com o maior carinho, tá, meus amores? Para estar passando para vocês direitinho, tá? E gosto muito dos comentários de vocês que vocês estão deixando. Que Deus abençoe muito, muito vocês. Eu fico muito feliz, gente. Isso daí faz a gente ter mais força para poder estar incentivando a gente para poder estar gravando, porque às vezes a gente fica desanimado, sabe? Com tanta coisa que a gente tem que fazer em casa, porque todos nós sabemos que mulher trabalha muito, né? Nós somos guerreiras, homens também, porque trabalham pra caramba. Tem muitos homens que moram sozinhos, que chegam e ainda vai fazer a comidinha deles, vai fazer as coisas. Então, as receitas que eu faço é pra homens, pra mulheres. Então, pros meus amigos homens, vocês podem estar fazendo essa calda aqui, ó, maravilhosa, picar as frutinhas tudo direitinho e depois fazer essa calda aqui, ó, e deixar pronto no freezer para você estar fazendo a sobremesa de vocês, ó, para enfeitar a mesa de vocês no Natal, tá bom, meus amores? Então aqui tá o açúcar. Aqui, meus amores, ó, tá o suco de maracujá puro, tá? Suco de maracujá puro, tá até congelado. Aí eu vou colocar aqui dentro, ó, o suco de maracujá congelado, tá? E vou ligar o fogo. Vou ligar aqui, ó, o fogo. Aí vou explicando para vocês aqui, ó, as frutas que tem. Aí eu vou deixar aqui derreter aqui o suco do maracujá no açúcar, tá, meus amores? Se não tiver congelado de vocês aí, porque aqui eu guardo muito as minhas coisinhas congeladas para não estragar, porque às vezes eu ganho fruta, eu ganho as coisinhas para estar fazendo a minha receita, tá, meus amores? Não é tudo que eu compro e eu dou graças a Deus, todo dia, por eu ter as pessoas que me amam, que tá sempre me dando algumas coisinhas para tá me fazendo eu continuar fazendo minha receitinha, tá bom, meus amores? Que as coisas tá muito cara, tá um absurdo as coisas no mercado. Então, se a gente for pegar e comprar tudo para tá fazendo nossa receita, não dá, tá bom, meus amores? Aí eu vou deixar aqui a minha derretendo. Se a de vocês não tiver congelada, você já pega o suco, que é o 200, 300ml de suco, tá, de maracujá. Pode ser suco de maracujá ou pode ser suco de abacaxi também, tá? Da preferência de vocês, suco puro. Aí coloca na panela e deixa aqui, ó, formar uma caldinha grossa. Aí aqui, meus amores, ó, tinha uva, ó, pode ver a uva, ó, é tudo sem semente. A uva preta, né, ou roxa, a uva verde, isso daqui é aquela ameixa, que é a ameixa... É a ameixa dessas que a gente compra assim para enfeitar a mesa de Natal. Ameixa. Aqui eu tenho abacaxi, ó, que é tudo as coisinhas que eu deixo congelada. Abacaxi e laranja. Gente, isso tudo junto dá um sabor que só a pessoa experimentando para entender o sabor que dá, tá bom? Então, isso daqui é uma base que vocês podem estar fazendo várias sobremesas.
Vocês podem estar fazendo um pudim, aquele pudim sem no forno, aí ó, com fruta, colocar as frutas aí na hora de vocês cortar, fica lindo. E pode estar colocando a calda depois por cima, que vai ficar uma maravilha, tá bom? Aquelas massas de tortas, que é a massinha de torta que vocês fazem como se fosse um empadão. Aí pode estar fazendo a massinha daquela, fazendo uma base de uma mistura de uma para fazer torta, que é, faz um mingauzinho com leite de coco. Aí depois coloca a frutinha por cima, que fica lindo e maravilhoso. Tá, meus amores? Ó, aqui já tá derretendo, ó. Que maravilha que já tá ficando. A gente tá colocando as frutinhas todas juntas aqui dentro. Deixar derreter mais um pouco. Aí, pra tá fazendo essa torta, que nem eu falei, uma torta que leva coco, o leite de coco, leite moça. Aí faz aquele mingauzinho, que fica uma delícia com isso tudo. Aí depois coloca na geladeira, depois da massinha assada, e coloca fruta por cima. Isso daqui fica lindo, fica aquele brilho, uma maravilha, tá, meus amores? Bem, agora eu já vou colocar aqui as frutas. Aí aqui não vai levar água, tá? É só isso aqui. Aí eu vou colocar as frutas aqui todas juntas, abacaxi, laranja. Imagine isso, sabor todo junto, gente. Que maravilha que fica. E essa uva tá linda, né, meus amores? Olha. Vou colocar tudo aqui. Aí depois eu vou fazer uma sobremesa com essas frutas aqui. Eu já tenho congelado ali os 5 tipos de calda de fruta já. Tudo pra mim tá fazendo sobremesa. Que é tudo pra me adiantar, porque a vida da gente é muito corrida, né? Aí agora eu vou deixar aqui, ó, até ficar bem aquela calda grossinha. Que vai reduzir, tá, meus amores? Aí vocês vão mexendo. E quando começa a fruta a cozinhar, assim, a calda ficar para engrossar, ela começa a subir. Então tem que estar prestando atenção, não pode deixar aqui parado, porque senão pode derramar e sujar o fogão todo. Olha que coisa linda, tá vendo? Aí vocês têm que estar sempre olhando, que aí sobe, ela borbulha. E eu não tiro a espuma que fica assim, igual muitas pessoas tiram, não. Eu deixo, tá? Aí se a pessoa quiser tirar aquela espuma que vai subindo, aí retira, mas eu não tiro. Mas se possível, eu prefiro fazer a calda com suco de maracujá mesmo ou suco de abacaxi, gente, que dá um sabor muito especial nessa calda. A gente fica muito... É só vocês fazendo para vocês entenderem, para vocês sentirem o sabor que fica. Que é maravilhoso, tá? Espero que vocês estejam fazendo alguma das minhas receitas, que eu sei que tem muitas pessoas que estão fazendo e estão comentando e que estão gostando. Então, espero que você faça mais essa receitinha aí, ó, pro Natal, tá bom? Olha, meus amores, essa espuminha aqui que eu falo, ó, que tem gente que tira, eu não tiro. Eu vou mexendo, ó, e vou deixando, tá bom? Aí sempre mexe até ficar na grossura desejada. Que a calda, depois que vai na geladeira, é que fica com aquela firmeza, com aquela grossurinha, o grosso dela normal, tá? Aí vamos estar sempre mexendo, tirando assim, ó, que fica assim, ó, os pedacinhos da laranja agarrada assim nas beiradinhas, tá? É por isso que a gente tem que estar sempre, ó, mexendo. Isso aqui não pode se descuidar. Perfuma a casa toda, cheirinho de maracujá com essa mistura de fruta. Oh, que delícia! Olha como é que já tá ficando grossinha a calda, meus amores, ó. Ela tava aqui, ó, como já reduziu, ó. Ó, já reduziu bastante, ó. Agora eu vou deixar só mais um pouquinho e desligar o fogo. Aí vou falar pra vocês quanto tempo que eu deixei aqui, tá bom? Direitinho. Olha, meus amores, ficou por 25 minutos. Ó, quando chega esse ponto aqui, ó, ó, já está bom. É só desligar o fogo e deixar esfriar
que aí depois vocês vê o resultado dessa maravilha. Desliguei o fogo, agora vou deixar esfriar e daqui a pouco eu venho aqui mostrar para vocês como que fica. Olha isso aqui, ó, maravilha. Faça isso e deixa congelado, que quando chegar assim, véspera de Natal, ainda mais de mulherada que trabalha fora, já tem isso aqui pronto, minha filha. Só tá fazendo ali, ó, a sobremesa aqui, o recheio, e para decorar já está pronto. Então, meus amores, está aqui, ó, o resultado. Olha que coisa linda, meus amores, ó. Vocês podem estar fazendo bolo de pote para vender também, ó, que depois isso aqui vai ficar bem mais grossa, calda, ó. Aí vocês colocar por cima isso aqui e no meio do bolo de pote, ó, vai vender com uma maravilha. Meus amores, espero que vocês gostem da receita. Gostando, se inscreva no canal, deixa aí nos comentários. E muito obrigada a todos que estão assistindo o vídeo até o final, assistindo os anúncios para estar ajudando, que vocês sabem que é muito pouco que paga. Então, se ninguém assistir os anúncios, a gente não consegue ganhar nada. Eu não estou ganhando nada ainda, mas eu tenho fé em Deus que eu ainda vou ganhar, tá? Que é tudo assim mesmo, é aos pouquinhos, e a gente vai conquistando tudo aos poucos. E beijo no coração de todos vocês, ó, que Deus abençoe mais uma vez a todos vocês e familiares. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Kiss, kiss, bye, bye. Tchau, tchau, meus amores.